galera, beleza? Bruno Clash na área, mais uma vez pra você aqui, trazendo hoje um pouco do escritório da Supercell, isso mesmo. Viemos fazer aí um tour, conhecer aqui, eu que não conhecia também. Vim aqui pra conhecer aqui atrás, tô naquele lugar emblemático, vocês estão vendo aí, ó. Supercell, pessoal ali atrás, ó, muito top. Hi! Olá, Game Hunter. E vou trazer um pouquinho pra vocês aqui hoje como que é o escritório do Supercell, parte que eu posso mostrar, né? Nem tudo a gente pode trazer, mas vou trazer um pouco hoje pra vocês conhecerem um pouquinho aí de como é estar aqui na Supercell, que o negócio é muito louco. Finlândia, mano. É nóis, o negócio é bacana. É isso daí. Então fica ligado, eu vou trazer um pouco aqui, uma parte do escritório, e mostrar quem tá aqui também. Vocês vão curtir. É isso aí, se liga só. Fala, manos. Então é isso aí, vamos lá. Vamos dar uma olhada aqui como que é as coisas. Então é o seguinte, aqui é aquela parte que ficam os troféus aqui atrás. A galera tá ali se reunida também. Vou trazer pra vocês aqui também, ó. Aqui atrás tem uma galera também trabalhando, o Álvaro. Pessoal dando um trampo de leve ali. E deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui de costas. Depois eu trago pra vocês de frente aí, um pouco mais de perto. Olha lá, lá no fundo, aqui o Nery gravando. Opa, aqui o Nery gravando. Aqui tem uma galera aqui, ó, o Gelli, o PH, o Galado. Uma galera firmeza, o Wicked. Muita gente. Vou trazer aqui então pra vocês um pouco aí nos detalhes. É isso aí, se liga só. Ei, Hanta. Uou. But I would also like to record you playing the piano. Either the video or just the piano. What? Can you take a picture? Talk a little bit about that. Thanks. No, but I was Electro Wizard. I was just no, I was 23. No. Hey, my I friend. How are you, man? He sent to me the stuff. T-shirt? So stuff. Thank you, bro. I don't. You open. I abriu o tudo minhas coisas. Duas vezes. Ali é onde acontecem as palestras, workshops da Supercell. Vocês conhecem já, esse aí é bem famoso. Aqui é o local que eles dão os workshops. Aqui o pessoal ali, ó, trabalhando. Aqui o pessoal de boa jogando ali, ó. Play Hard, Wicked, Orange Juice. E aí, bro? Power Bang, toda a galera aqui, Galado. Are you boosted right now? Aqui tem uma sala também, ó. Você vê por aqui a sala. Uma sala lá no fundo. E aqui o pessoal trabalhando. Álvaro, Galado, Power Bang. We all got home at like 5 or after last night. E aqui é outra sala que eu falei pra vocês de descanso. Aqui é uma sala mais de repouso, mais de descanso pra galera ficar de boa. Tem muito dessa sala aqui. Essa aqui é a mais tranquila, pra você ter uma ideia. Que as outras tem jogo, tem... Cara, tem vários espaços muito legais pra descansar. E é bom, né, durante o dia aí, pra eles. Se o pessoal desenvolve jogos e o caramba, tem muito disso. Precisam viver bem aí. Então tem que dar uma relaxada pra poder voltar com tudo. E esse é um pouco do espaço aí, aqui na Supercell. Muito top, né? Vou mostrar pra vocês ali agora, os troféus, chapéus, toda a galera trampando ali. Aqui, um taco aqui, mano. Os troféus, prêmios. Alô. Uhum. Fala tchau. Fala tchau. Fala tchau. Fala tchau. Tchau. Too good. Did you win? Do I have enough for it? Yeah. Hey, Jelly. No, it's gonna reach my tower. Oh, no problem. Oh, yo, yo, yo. We have the Valkyrie. Hey, trophies. Well. It's gonna be towed down for sure. Chapelão no Bárbaro. É isso aí. Um pouco aí do que acontece. Deixa eu ver aqui atrás. Tem alguns jogos aqui também, ó, pra galera divertir também, ó. Jogos de tabuleiro. Pra galera se divertir. Tem bastante aqui. Eles curtem bastante. É isso aí, ó. E o pessoal trabalhando lá de novo. Então é isso. Esse é um pouco aí da Supercell, né? Tá tirando foto ali, ó. Nery não, o Hunter. E é isso aqui. Esse é o espaço que eu posso trazer pra vocês aqui. Vou mostrar um pouco aqui pra vocês o que é Supercell.
and you would go into these like a phone booth to call people or fax or do that kind of thing. Bruno quer pegar todo o espaço para ele. So we have since remodeled the office, but yeah. We kept the general and we have saved one. Fala galera, vim aqui hoje fazer uns cafés, é isso mesmo, vim pra Finlândia aprender a fazer... Não vim, eu tô sim aqui numa cafeteria de leve, de boas, mas acho que você conhece um pouco dessa cafeteria. Deixa eu mostrar quem teve por aqui já, vocês vão ver aí que negócio vocês conhecem um pouquinho. Bom, vou mostrar aqui, ó, tem umas fotos aqui atrás, vê se vocês conhecem esse cara aqui. É, ele apareceu num comercial no Super Bowl, mano, muito louco. Agora, olha isso aqui. É, acho que vocês devem conhecer esse mano aqui, ó, dessas fotos. Vocês já sabem onde eu tô? Bom, deixa eu ir pra trás aqui, vocês vão saber onde eu tô aqui, ó. Esse aqui é um café, né? Vocês já sabem, é muito louco aqui na Supercell. Muito famoso porque você conhece isso que tá aqui atrás. É isso mesmo, Pekka Café, mano. Eu tô no Pekka Café, moleque, olha que zica. Muito top, né, mano? Muito top. É isso aí, mais um pouquinho aqui do escritório da Supercell. Pekka Café! Oh! Eu tinha esquecido de mostrar pra vocês a placa de 1 milhão do Clash of Clans. Olha que top! Show de bola, né? Placa de 1 milhão do Clash of Clans. E aqui é um quadro muito louco do corredor com o seu porco. Muito top. Ah, isso aqui é um prêmio. Muito legal. É um prêmio? Acho que deve ser um prêmio. Ah, muito top mesmo. E ali do lado é a placa. Muito legal, né? Show de bola. É isso. Então é isso, galera. Esse é o pedaço que eu posso mostrar pra vocês, mas garanto que o negócio é muito louco. É muito da hora. Cara, vocês não têm noção de como é top. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, já deixa aquele like, se inscreve no canal, que ainda vai vir alguns vlogs muito legais aqui da Finlândia pra vocês. Então é isso aí. Espero que tenham curtido esse momento que eu trouxe pra vocês, como é o escritório da Finlândia. Tô muito feliz de estar aqui, com certeza. E agradeço a vocês por estar sempre ajudando o canal e fazer com que isso se tornasse realidade pra mim. Muito obrigado, um abraço! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, fique vida.